Fala galera, tudo bem? Bem-vindos a mais uma aula do meu canal. Eu sou o Nicolas Rodrigues, tenho 26 anos e tem 7 meses que eu acabei de montar o meu primeiro salão, né, o Elegância Salão. E nesse vídeo eu quero te contar 5 coisas que eu gostaria de saber antes de iniciar a montagem ali do meu espaço, do meu salão. Bora lá! Primeiro ponto, Nicolas, trabalhar com sócio ou montar o salão sozinho. Eu tinha muito essa dúvida no início, quando surgiu ali o meu desejo, né, por montar o meu salão. Eu ficava pensando que provavelmente eu precisaria de um sócio, porque eu não tinha o capital ainda para fazer o investimento, e também eu acreditava que seria mais fácil montar, né, o salão com um sócio. E foi aí que eu comecei a pesquisar, né, no mercado, todos os salões ali que tinham sociedade e todos que não tinham, né. E eu encontrei ali um grande número, né, da maioria dos salões que tinha sócios, ou os dois eram cônjuges, né, ou seja, marido e mulher, um casal, ou não tinham sócios. Geralmente os donos ali eram donos solos, né. E eu vi muitos casos, né, de salões ali que sócios, né, fecharam, né, o empreendimento porque não deram certo. E uma das questões foi a questão do ego, a questão ali da administração, né, porque eu percebia que muitos cabeleireiros procuravam ali, né, um anjo investidor, né, um sócio investidor. Então, na verdade, eles estavam atrás só do capital e não necessariamente eles queriam ali realmente ter um sócio, né, que é muito importante a gente pensar que um sócio precisa ter o mesmo propósito, a mesma visão, e a gente tem que andar muito juntos ali para isso dar certo. E acabava ali que em algum determinado tempo existia um desentendimento, seja ali também no retorno, né, porque salão demora um pouquinho para dar retorno ali, vamos dizer assim. Então tem um tempo ali de maturação do empreendimento, como todos os outros. E às vezes o cara que investiu ali, né, esse sócio anjo, né, esse investidor anjo, não tem a paciência, ou começa a cobrar, ou quer ver o dinheiro dele ali já de volta. Isso começa a prejudicar muito o cabeleireiro, ok? Isso é alguns relatos que eu vi, não que é 100% assim. Então a primeira coisa que eu te falo é o quê? Não faça sociedade, a não ser que você tenha muita certeza e tenha um parceiro ali que ande muito alinhado, com o mesmo propósito, mesmo desejo que você. Segundo ponto que eu gostaria de saber antes de montar o meu salão é: não trabalhe com o seu dinheiro. Eu demorei a descobrir isso e aprender, né? Mas todo ali empreendedor já experiente, né, quando ele vai montar um novo empreendimento, ele pega um empréstimo no banco. E basicamente o raciocínio é: você pega ali a quantia que você orçou ali, né, que você pretende investir no seu novo salão, e você investe, e com o seu dinheiro basicamente você vai pagando ali, né, as mensalidades para o banco até o empreendimento começar, né, a se pagar. Eu não sabia disso, eu peguei toda a grana que eu juntei ali em decorrer de anos e já cheguei investindo no meu salão. E quando chegou ali quase no final da obra, o meu dinheiro acabou. E foi quando eu fui correr atrás do banco ali de um empréstimo e tudo mais, eu tive muita dor de cabeça. Enfim, e só depois que eu fui descobrir que eu devia ter feito o inverso, começado a trabalhar com o dinheiro do banco e guardado o meu dinheiro. E se eu precisasse, depois eu ia usando o meu dinheiro aos poucos, e também só no início ali para pagar o banco e depois até o salão começar a se pagar. Então fica com essa dica aí que ela é valiosíssima, ok? Guarda o seu dinheiro e trabalhe com o dinheiro do banco. Terceiro ponto, trabalhar ou não trabalhar com um arquiteto, ok? Isso é bem importante. E quando eu fiz ali, né, estava projetando o meu salão, eu contratei uma arquiteta, e eu acho que é muito importante você, né, claro, seguindo as suas condições e pensando ali na estrutura, no tamanho do negócio que você deseja montar, é importante que você tenha ali uma arquiteta para projetar, né, esse salão. Mas eu te dou algumas recomendações de tomar cuidado, de pesquisar muito antes. E se você conseguir, né, encontre uma arquiteta que já tenha feito outros salões, que tenha experiência na área, que eu acho que isso vai fazer muita diferença. Eu particularmente acho que não fui tão expert, né, não tive tanta essa expertise na escolha da minha, e eu senti que alguns pontos, por não ter esse feeling de salão, ela deixou um pouquinho a desejar. Gostei muito dos resultados de trabalhar com ela, mas foram muitos pontos assim primordiais no meu negócio, de coisas que eu tive que refazer ou voltei ainda que refazer, porque ela não tinha tal esse feeling de salão. Então eu te dou essa recomendação: coloca tudo no papel, faz uma lista ali de tudo que você acha assim muito importante ter no seu salão e apresenta isso na reunião com a sua arquiteta, para ela não deixar passar nenhum detalhe, ok? E assim, faz essa lista com calma.
Quarto ponto, Nicolas, trabalhar com construtora ou não? Vamos lá, esse eu acredito que foi um erro e claro que tudo é aprendizado, né? Mas eu particularmente, o meu raciocínio era, eu vou investir numa construtora porque eu vou ter menos dor de cabeça. Mas no meu caso foi ao contrário, eu acabei tendo mais dor de cabeça e eu não sei se você sabe, a construtora ela costuma cobrar mais caro ainda. Então hoje, se eu fosse montar novamente o Elegance, né, o meu salão, eu não investiria em uma construtora, eu procuraria um mestre de obra e esse mestre de obra ele ia pegando ali, formando a equipe, né, pegando a necessidade que eu fosse tendo ali. No empreendimento, ok? Então, particularmente eu não trabalharia novamente com a construtora, porque no meu caso, na minha experiência, eu tive muita dor de cabeça e eu paguei ali 3, se bobear até 4 vezes mais em alguns serviços, que se eu fosse, né, ter um mestre de obra ou procurar diretamente ali com o fornecedor daquele serviço, né, específico, eu teria um custo bem menor. Porque você tem que entender que o quê? A construtora, basicamente, ela vai terceirizar o serviço ali do pintor, do hidráulico, da iluminação e assim vai. Então acaba que ela ganha porcentagem em tudo. Então além de você economizar, você ali talvez tenha menos dor de cabeça, que não foi o meu caso, ok? No meu caso aqui, no meio da obra, que aí eu fui perceber que eu precisava, e aí o meu pai entrou ali basicamente como mestre de obra ali, coordenando tudo, e mesmo eu ainda tendo a construtora, então essa foi uma experiência ruim aí que eu tive, e talvez eu te recomendo aí pensar duas vezes na hora de investir numa construtora, ok? A não ser que você tenha ali realmente uma de muita confiança, boas indicações, enfim, mesmo assim, talvez o mestre de obra ainda seja a melhor solução, ok? Bora para a próxima. Vamos lá, quinto ponto, mas não menos importante, escolha uma boa localização. Esse foi um ponto que eu frisei muito antes de escolher, né, a localização do meu salão. Eu fiquei 8 meses, galera, procurando uma loja da forma que eu queria, posicionada como eu queria, numa estrutura como eu gostaria. Então é muito importante que você foque muito no ponto que você pretende aí montar o seu salão. Faz muita diferença que seja um ponto ali de porta para rua, que tenha uma movimentação, né, um andar de pessoas ali grande. Eu particularmente não estava contando muito que eu receberia muitas clientes de porta para rua. Mas foi tão legal que eu escolhi um ponto tão movimentado, né, com uma circulação tão grande de pessoas, em uma boa rua, em uma boa região, que hoje a gente tem um fluxo considerável, né, de clientes de porta que falam que passou na frente e veio conhecer o salão e assim por diante, ok? Não sei qual que é o objetivo do seu business, né, o que, que você está pensando aí de modelo de negócio, mas eu particularmente não acredito em um salão assim, dependendo de qual o público, né, qual nível você deseja atingir, que você faça talvez ali numa sala fechada, dentro de um prédio. Eu acredito que um salão, né, de porta para rua, numa boa localização, em volta, né, tendo bons comércios, né, eu mesmo aqui tô do lado de uma sede, né, judiciária, legislativa, não sei, mas que tem assim muita gente com potencial de se tornar cliente do salão e acabam que isso vem se tornando, ok? Então a dica aí é, invista na localização, pesquise bem, que faz muita diferença onde você vai montar o seu salão, qual público você deseja alcançar, né, quanto você pretende cobrar ali nos valores. Então tudo isso, a localização vai influenciar muito, ok? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado aí das dicas. Comenta aqui embaixo qual que você gostou mais, se você já tem salão, se você cometeu algum desses erros, se esse vídeo provavelmente vai te ajudar, né? Você que tá aí talvez já vai montar o seu salão. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, segue lá também nas redes sociais e a gente se vê no próximo vídeo. Vamos, que é só o começo.